Olá! Neste vídeo mostrarei a aba Pessoas. A aba Pessoas é a última que aparece no menu inferior. Nela podemos ver os nomes do professor ou dos professores, caso tenha mais de um, e também os nomes de todos os colegas de turma. A visualização seguinte depende de configurações do administrador no sistema. É possível visualizar o ícone de envelope ao lado direito do nome de cada pessoa. Ao pressioná-lo, você será direcionado para o aplicativo Gmail e assim poderá enviar e-mails para o seu professor e colegas de turma. É importante lembrar que você também pode se comunicar com seu professor via comentários particulares nas atividades e com ele e os colegas de turma via Meet, integrada ao Classroom. Agora que você já sabe as possibilidades, veja a melhor forma de manter contato com seus professores e colegas no Classroom. Até o próximo vídeo!